Rosana Brigueto de Carvalho, recém-possada, para agradecer em nome dos disciplinandários, Dr. Cunha, Dr. Eric e Dr. Mário Frota. Há emoções que sucam talhos incicatrizáveis na alma da gente. Palavras de Paulo Setúbal ao agradecer saudação de Alcântara Machado pelo ingresso na casa de Machado de Assis. Por esses talhos que marcam nossas almas como verdadeiro bálsamo, nossos mais profundos agradecimentos. Ao amigo, ao ser em que depositamos o olhar sereno, porque encontro uma alma que envolve, sem reservas, e me dedicam um amor de pura entrega. Peço licença com essas palavras para agradecer àqueles que me são mais próximos e a quem eu peço desculpas por aceitar tamanha honraria. Excelentíssimo senhor presidente da Academia de Letras, José de Alencar, Dr. Eliosvaldo Trancoso Cruz, confrades, acadêmicos, confrades, empossandos, demais autoridades, senhoras e senhores, comemoramos 70 anos desta Casa de Cultura, associação que nasceu do exercício e amor à literatura. Dentre seus fundadores, Vasco de José Taborda Ribas e Luiz Silva e Albuquerque, amigos de pessoa que me é bem cara, meu pai Jorge Andrigueto. Restei eu, dentre os novos acadêmicos, autorizada a dirigir-lhes as palavras de saudação nesta data tão importante. Grande a minha felicidade. Sinto apenas a ausência do acadêmico Mário Frota, poeta ímpar nos jardins de Penedo da Saudade, lá de onde se avista Coimbra, sua poesia está escrita na pedra, tão bela como a cidade acolhedora, que com seu doce fado acolhe os universitários de todos os cantos. Devo confessar que minha presença em especial aqui se deve totalmente ao meu pai. Ensinou-me ele, desde pequena, que não se recusa um convite. Calmamente doutrinava que as pessoas, quando nos convidam para uma cerimônia, para um evento, uma festa, para uma homenagem, é porque gostariam que dela participássemos. Foi nesse espírito que tive a coragem, a ousadia de aceitar tão honroso convite. Não nego que num primeiro momento fiquei perplexa e extremamente envergonhada. A primeira reação foi recusar, sabendo que não fazia jus sentar ao lado de literatos de tamanha envergadura, em especial os demais acadêmicos que hoje ingressam nesta casa. Somente posso acreditar que o convite foi feito sob o manto e a proteção dos olhos amigos, que nos enxergam como se fôssemos especiais. Na realidade, os olhos refletem toda a luz com que iluminam os nossos caminhos. Sob a camuflagem e o escamoteamento da realidade que nos cerca, somente o carinho das pessoas que nos respeitam consegue enxergar em nós, pessoa de mil defeitos, alguma qualidade ainda capaz de receber tamanha honraria. Não tenho dote especial algum, ao contrário, no seio da minha